Mais um detalhe aqui, ó, da obtenção de alimento. Esses bichinhos aqui que vocês estão vendo ali, ó, se mexendo, são cupins. O cupim, ele é altamente nutritivo, é proteína pura. Então, ali tem mais, ó. O cupim, ele pode ser consumido in natura, do jeitinho que ele tá aqui na natureza. É só colocar na boca aqui e consumir, morder, né, logo, para ele não... Ele tem um gosto amadeirado, geralmente o gosto da própria madeira, né, que ele tá se alimentando, meio amargo, mas altamente nutritivo, proteína pura. Um punhadinho assim, ó, a mão cheia de cupim, é, equivale a mais ou menos um bife e meio, dois bifes, em termos de proteína. Então, encontrar isso aqui na selva é realmente um achado. Você vai conseguir se nutrir e manter a funcionabilidade, né, dos teus órgãos, enquanto você não acha um alimento mais substancial. Então a dica é você procurar, né, madeira podre, né, a madeira que esteja assim com os restos de madeira no chão aqui, ó, degradados pelos próprios cupins. Eles vão largando essas bolinhas aqui, ó, que são os detritos, né, vão limpando o ninho. E é só procurar e ir coletando. Tá aí uma dica de nutrição na selva.